Como treinar um pointer. Quando avistar a caça, o verdadeiro pointer assume a sua posição e não se move, seja qual for a situação. Entendeu, Pluto? Lembre-se, não se mova. Esta noite, teremos codorna assada. E talvez um belo, enorme e suculento bife de urso. Hã? Feijão? Ah! Bolas! Vamos lá, Pluto! Thank you.
seu idiota! Calminha, seu cabeça de vento! Eu posso explicar tudinho. Se o senhor estivesse no meu lugar... Ai, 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 ai.